À minha frente, Galopino Carvalho, um homem que todo mundo, todo Portugal conhece, e não só internacionalmente, pela sua ligação aos dinossauros, não é? E à geologia. É a geologia. Então ainda continua ativo a escrever, Qual é o seu último livro? Há um que deve estar a sair dentro de uma semana, que se chama Evolução do Pensamento Geológico, depois como subtítulo é nos contextos filosófico, religioso, social e político da Europa. É toda a história do pensamento que levou àquilo que nós hoje sabemos das diferentes áreas da geologia, da cristalografia, da vulcanologia, da paleontologia, etc. Há uma ligação, acha que há uma ligação, uma interligação social com a história, com todas as... Exatamente, todas as dificuldades que estes domínios da ciência tiveram a ultrapassar os mitos religiosos, as convenções sociais, as adversidades políticas, etc. Está tudo nisso. Deve estar a sair dentro de uma semana. Já publicou vários livros, várias obras. Aqui na editora, talvez uns 14. 14 livros. Ainda continua muito ativo, portanto, sempre. Como sou um grande surdo, não convivo socialmente praticamente nada, passo muito tempo em casa e estar em casa estou a escrever. O silêncio é muito importante, o silêncio, não é? Habituei-me a conviver comigo próprio. Com a sua intimidade, com a escrita e com a leitura, não é? Esta situação facilita, propicia a interiorização e, portanto, a pesquisa, a investigação, não é? Praticamente só leio e só escrevo. Sempre uma vida ligada à investigação e à escrita. Sempre. Em relação à descoberta de novos vestígios, digamos, de dinossauros, continua a Lourinhã, continua a ser o sítio... Não, praticamente já não faço investigação. Já não faço? Não. O terreno já não palmilha. Agora é memória... Agora são memórias, sim. E tem muitas, claro. Faço muitas crónicas. Crónicas. Continua... Do passado. Certo. E essa história que eu lhe disse de ensinar geologia aos professores de história e ensinar a história de Portugal aos professores de geologia foi um trabalho que demorou 3 ou 4 anos e que saiu no livro desta edição. Dá-lhe muito prazer a escrita, claro, que lhe dá um prazer especial, um grande prazer. Tenho um grande prazer em escrever. É a razão da sua vida, digamos. Exatamente. Olha, foi um prazer falar consigo. Obrigado. E desejo-lhe também muita saúde e muita inspiração ainda.